Cumprimento aos nobres vereadores, radio-ouvintes, internautas, público aqui presente, Gleiciele, meu amigo Lauro, o Nego lá do Jasper, a família Fajardo, o guarda municipal, sejam todos bem-vindos aí. Minha fala aqui é rapidinha, excelência. Primeiramente, eu queria falar sobre essa situação aí da lei que estão alegando aí, que eu acho que até já votaram e não me avisaram com relação à situação dos professores. O que eu quero dizer, sim, que, na realidade, as pessoas tinham que ter, pelo menos, consciência do que está acontecendo, o que não está acontecendo, entendeu? E saber, pelo menos, como que é o trâmite, antes de criticar, como que é o trâmite de um projeto de lei, tá? Que já estão me crucificando ali, alegando que eu sou contra. Eu jamais seria contra algo que seria contra os professores, até porque eu estou aqui hoje por causa de um professor, pode ter certeza. Mas o que eu não falo que votei a favor, que vou votar a favor, que nem vou votar contra, nem acesso a gente teve à lei ainda. Então, eu acho assim, as pessoas têm que parar com essa situação de querer aproveitar para caluniar, difamar, injuriar as pessoas, porque é isso que estão fazendo, tá? Então, eu peço pelo menos respeito à minha pessoa, tá? Falo no meu nome, agora cada um entende o que quer, que tenha o seu entendimento, porque sequer foi votado. Então, como que eu vou pagar um preço que sequer a lei chegou, foi protocolada aqui, nem nas comissões não passou, tá? Não fora dessa situação também, o outro camarada aí que chamou todos os vereadores de vagabundo aqui, vagabundo deve ser ele, eu acho, porque eu trabalho, eu acordo 5 horas da manhã, muitas aqui pode passar 5 horas da manhã, que está vendo eu lá no escritório trabalhando, que eu tenho, não sou só vereador, por isso até peço perdão, que às vezes eu peco aqui como vereador, mas porque eu tenho uma profissão e trabalho muito, às vezes eu não tenho tempo de me dedicar aqui, mas com certeza eu sou uma pessoa honesta, e o que tiver ao meu alcance para fazer para o bem da população, eu vou fazer. Essas pessoas, eu acredito que tinha que saber como que é o funcionamento, qual é a função de um vereador. Não ficar falando besteira aí à toa, que acaba se prejudicando a ele mesmo, tá? Porque a função de vereador não é ir lá, cavar, furar poço e tal. A pessoa não entende, começaram a mexer lá, não viram que choveu, lá naquela situação da Santa Paula, não viram que choveu, aquela situação. Tem que ter paciência, tudo se ajeita. Aqui, ó, um exemplo, ó, semana passada vieram atrás de mim, reclamando do módulo. Ah, o módulo tá sem rede, não está pintado, não sei o quê e tal. Sim, eu não fiz indicação, não fiz nada, simplesmente eu fui no secretário, no Marcelo, até queria agradecer ao Marcelo, fui nele, conversei, pedi tudo certinho, deu 2 dias, ele foi lá e solucionou tudo, cortou a grama, pintou o campo, colocou a rede nova, então tudo se resolve assim na conversa. Não adianta criticar, porque aqui eu tenho certeza, todos aqui, os 11 vereadores aqui, eu tenho certeza que são todas pessoas de bem e tudo que é o bem para a população. Às vezes tem divergência, um pensa de um jeito, outro pensa do outro, mas não adianta esse rolo, entendeu? Então, tudo se ajeita, conversando, tudo se ajeita. Agradecer ao Marcelo também aqui pela assistir o programa do Teixeirinha Canta Paraná, que passou, deu uma ênfase legal para o nosso município, né? Lá, aquele programa que foi gravado nas Marinas, foi muito, muito bonito mesmo. Não sei se o pessoal conseguiu assistir, que foi gravado semana passada, mas passou nesse final de semana aqui no programa Teixeirinha. Foi muito legal e levou o nome de Guaíra. Com certeza um evento bem importante. Vamos parabenizar o Marcelo também e o nosso prefeito aí por essa situação. Tá, aqui é com relação à Gleice, já foi, mas pode ter certeza, eu quero parabenizar o pessoal da Ação Social, com certeza essa campanha deles aí vai ser um sucesso, já é um sucesso. Porque sei da capacidade da Gleicele e da secretária ali, de toda a equipe, com certeza esse evento aí vai ser um sucesso, essa campanha. Por enquanto é só, excelência. Obrigado, excelência. Só para complementar aqui, só até as falas do Beto aqui, com todo o respeito, vereador Valberto. Independente de vazar ou não vazar, esse projeto de lei era público, né? Todo mundo sabe do que se tratava. É uma situação que estava no conhecimento de todo mundo aí. Não é que vazou ou não vazou daqui. Até o que eu quis me referir é o que foi postada aquela situação em Facebook, inclusive compartilhado por vários professores, que está lá na cara de todo mundo lá. Esses professores apoiam, esses vereadores apoiam os professores da educação. Está lá.
Então só estava 8. Eu, o Ralf e a Tereza não apoiam. Mas como é que as pessoas, até professores, como é que eles vão compartilhar uma situação que nem sabe, não teve votação, teve nada. Ah, não, o Givanildo não apoia. Quem garante que eu ia votar a favor ou contra? O Ralf não apoia. Quem garante que ia votar a favor ou contra? Tereza não apoia. Quem garante que não ia apoiar? Quem garante que eu ia votar a favor ou contra? O Sérgio? Ninguém sabe, entendeu? É isso que eu fiquei um pouco indignado, mas tranquilo. É vida que segue. É isso aí. Tenha todos uma boa semana.